Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, tudo bem? E o nosso tema agora é: essa pessoa pensou em mim no dia de hoje? Vamos ver, pessoal, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje? Você vai mentalizar a pessoa e vamos descobrir se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Este é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, pessoal. Gratidão a todo mundo que está se inscrevendo no canal. Todo mundo que tem participado, todo mundo que tem ajudado o crescimento do canal, tá bom? Bom, lembrando a vocês também da promoção aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio, pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá, pessoal? Isso que é o mais legal, a resposta é gravação de áudio, sem necessidade de marcar uma consulta. Então não perca mais tempo e se inscreva no canal Enigma do Oriente. Vamos completar aqui. Bom, e quero também falar para vocês que fazemos e desfazemos magias, feitiço e especialidade na área amorosa, tá? Exatamente isso. Bom, deixe no comentário o que você acha do canal. E vamos juntos para mais uma super tiragem. Opção 1, a pedrinha azul. Opção 2, a pedrinha branca. Opção 3, a pedrinha marrom. Faça a sua escolha, mentaliza, tá? Se não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, porque eu vou dar sequência para o vídeo não ficar tão extenso, tá bom, pessoal? Gratidão a todos vocês. Afastei a opção 3, afastei a opção 2. Vamos na opção número 1, a pedrinha azul. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, mentaliza a pessoa, por favor, e vamos descobrir se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Canal Enigma do Oriente e eu sou Igor Silva, tá? Vamos lá? Para você que escolheu aqui a opção número 1, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Gente, pensou sim, tá? Essa pessoa pensa em você com muito tesão, com muito desejo. Essa pessoa faz afirmações pensando em você, tá? Essa pessoa faz rezas, afirmações, conversa com o universo, tem muita atração física por você e quer sim uma conquista amorosa com você. É uma pessoa um pouco orgulhosa, é uma pessoa que está buscando o um equilíbrio, é uma pessoa ciumenta, acha que é seu dono ou sua dona. É uma pessoa que tem muita paixão. É uma pessoa alegre, uma pessoa que quer realmente voltar para a sua vida com uma forma mais, de uma forma mais diferenciada, tá? Essa pessoa está mudando. Eu vejo que essa pessoa já está planejando, está usando uma estratégia mental para poder voltar aos seus caminhos, tá, gente? É uma pessoa que tem muito apego a você, é uma pessoa que ela quer ter felicidade ao seu lado e espera ter notícias suas. Essa pessoa é uma pessoa que o sentimento dela cresce muito por você. É uma pessoa que ela quer se comunicar com você. Vejo que vocês cortaram uma comunicação aí, tá? Mas essa pessoa pretende se comunicar com você porque descobriu que te ama bastante, tem um amor aqui. E para muitos vai ser uma reconciliação, entendeu? Para quem nunca teve nada com essa pessoa realmente ela vai se permitir, entendeu? Se apaixonar de novo, viver uma nova história, porque ela está pegando a rédea da vida dela. E ela já planeja, assim, esquecer o passado e dar uma nova oportunidade para uma pessoa que está chegando na vida dela, que pode ser você, tá bom? Isso é para quem nunca teve nada. Para quem já teve, vai ser uma reconciliação aqui, tá bom? Lembrando a vocês, não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos magias, feitiços e especialidade na área amorosa. Lembrando para vocês, tem uma promoção aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá bom? Deixe o seu like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo. Vamos para a opção número 2, a pedrinha branca.
Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, mentaliza a pessoa que você gosta. Traz energia dessa pessoa para cá, pessoal. O canal você já sabe, é o Enigma do Oriente e eu sou o Igor Silva. Para você que fez a sua escolha pela opção número 2, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Gente, essa pessoa aqui, ela já faz planos com você. É uma pessoa que ela quer ter momentos felizes com você. Eu vejo vocês celebrando, eu vejo um relacionamento acontecendo novamente na vida de vocês, para quem já teve alguma coisa com essa pessoa. Para muitos aqui, significa um triângulo amoroso, tá, gente? Onde essa pessoa tem que parar e pensar com clareza para saber qual direção vai escolher. Vejo que essa pessoa aqui vai querer sentar com você, olhos nos olhos, e vai tomar uma decisão. Ela está com uma visão criativa sobre essa situação e vejo que ela vai realmente querer acertar as coisas. Ela quer ter uma vitória ao seu lado e vejo ela tendo uma conversa franca com você para resolver esse triângulo amoroso, tá? Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela tem muito apego a você, é uma pessoa desconfiada, é uma pessoa que não sabe o que fazer, tá? Mas ela está procurando entender melhor os pontos de vista. Ela está vendo tudo de uma forma diferente, tá? Porque ela está buscando um equilíbrio sobre essa situação. Essa pessoa aqui é uma pessoa que tem sentimentos verdadeiros por você, não vai desistir de você, está sobrecarregada no momento, porque tem que tomar uma decisão, tá? E ela vai tomar. Por quê? Tem muita paixão por você e também tem muitas dúvidas. Mas parece que você botou essa pessoa contra a parede, para a maioria das pessoas, e ela sabe que te ama, entendeu? E ela sabe que tem que tomar uma decisão e tem que resolver. E hoje ela se acha capaz de resolver essa questão. Para quem não é triângulo amoroso, nunca teve nada com essa pessoa está começando a ter um sentimento por você, vejo possibilidade de vocês namorarem, vejo que essa pessoa vai sentar com você e conversar, porque já está gostando de você e a paixão aqui está muito forte. Ela busca o equilíbrio, ela tem algumas feridas no coração que vão ser resolvidas e essa pessoa provavelmente vai te dar uma oportunidade. Lembrando, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos magias e feitiços. Especialidade na área amorosa. Promoção por tempo limitado, aonde respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, ok? Lembrando a vocês também, deixe no comentário o que você acha do canal, fale o país, o estado, a cidade que você está falando. Quero agradecer a todo mundo que está compartilhando os vídeos. E em janeiro começa a nossa live, hein, pessoal? Opção 3, a pedrinha marrom, gente. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, traga a energia dessa pessoa para cá, por favor. E vamos ver se essa pessoa pensou em você. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, gratidão. Vamos ver como essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Essa pessoa aqui, pessoal, é uma pessoa que ela, quando pensa em você, ela sabe que está levando a vida de forma errada. Ela sabe que ela realmente ela está em conflito, está com barreira. Por quê? Longe de você, essa pessoa sofre, essa pessoa não está bem. Ela busca um equilíbrio para a vida dela. Provavelmente é um relacionamento kármico aqui para vocês, para a maioria das pessoas. Ela está realmente agora buscando ter mais responsabilidade para tomar decisões, tá bom? Essa pessoa entende que você é uma pessoa com várias qualidades que ela gosta muito. Por isso ela vai realmente ter novos caminhos com você. A vontade dela é essa, porque ela entende que você tem tudo que ela gostaria numa pessoa. Vejo que essa pessoa longe de você carrega o mundo nas costas e por isso ela deseja ter uma grande mudança na vida dela e essa mudança é você que vai proporcionar. Vejo ela superando os obstáculos, trabalhando, se dedicando muito para poder voltar na sua vida depois desse afastamento.
Exatamente. Aqui houve um afastamento, houve um término, vocês nem se falaram, estão se falando, para a maioria das pessoas. Porém, o momento é muito favorável para uma reconciliação. Essa pessoa realmente vai lutar pelo objetivo dela, que é ter você, tá bom? Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela tem desejo por você, vai se comunicar para poder renovar as coisas. Provavelmente ela vai ter que fazer uma viagem para te ver ou vai te convidar para fazer uma viagem. Ela pensa demais em você e ela sente que é hora de sentar e conversar, tá, pessoal? Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548. Gratidão, pessoal!